Ah, olha isso, onde que a gente veio parar? O garoto lá que deu sorte, né? A gente aqui que tá tudo se ferrando mesmo. Meu Deus, esse bicho é muito engraçado. Nossa senhora, muito rápido. Esse personagem é mais estiloso. Né, mano? Olha essa cabeleira. Mó louco. Pô, lembra até o Carlos lá no Resident Evil 3, né? Aquele cara lá também, tá? Ficou mó estiloso, mó cabeleira. Da hora. Não, não foge de mim não, gente. Eu não vou comer vocês igual o outro. Não é canibal, ou sei lá, né? Que pode ser esses bichos. Ah, eu lembro dessa sala. Caraca, esses bichos passaram ali raspando. Precisa empurrar alguma coisa ali pra abrir a porta? Tem um bicho aqui. Bota aqui, mano. Ele ficou preso. Ah, deu um abraço também. Ah, vem cá, moço. Me ajuda aí. Ó, sucesso. Falando em outro jogo nesse estilo, eu tava vendo que esse jogo tem uma versão de Android que se chama Very Little Nightmares. Tipo, fiquei, mano, eu preciso comprar esse jogo. Aí agora, aí como que eu vou trazer pra live, eu não sei. Aí tem que dar a volta aqui e ajudar o bicho a subir, que ele não consegue. Eles não têm medo de você porque você não usa capuz. Pois é. Só uma cabeleira muito louca. Oh, errei. Oh, muito bom essa mecânica, olha isso. Esse cara colocaram uma mecânica muito boa. Nossa, ele conseguiu passar ainda. Achei que ele ia ficar preso lá. Quando você joga com o Six lá, ele fica com. Tem um poker face aqui, não é possível. Tem um poker face, dois poker face. Mas esse daqui da esquerda é muito parecido com o poker face mesmo. Olha isso, mano, que incrível, o bichinho ajuda toda hora. Seria bom se tivesse isso daí com o outro garoto lá? Sim, a gente abraçou um monte lá e tudo, né, ajudou. Eles seguiam a gente, mas fazia o que com eles? Nada. Aqui eles ajudam. Bati a cabeça dele. Tem alguma coisa aqui pra cima que a gente fica olhando. Agora, como é que a gente faz ali, eu não tenho ideia também. Tem um bicho preso aqui. Não foge não, mano. Olha seu amiguinho aqui. Ele tá de boa comigo. Agora são dois. Agora, como é que a gente vai fazer aqui? Tem que arremessar eles ali pra cima, eu acho. Aí, ó, mano, os caras, os bichos são mó inteligentes. Podia libertar o amigo ali pra ajudar? Podia, né? Mas. Olha eles descendo. Bota aqui! Aí, mais um amiguinho. Tá, deixa eu ver. Tem alguma coisa aqui, né? Que toda hora o garoto ficava olhando pra cima, olha lá.
Uma garrafa. Mais uma mensagem. Essa sala. Que é isso? Agora a gente pode vazar. Agora como? Não sei. Deixa eu ver. É, não. Ah, a gente pode empurrar, né, a porta. Vamos lá, galera. Com a força da amizade, vai. Oh, bem legal essa mecânica aqui mesmo. Acho que a gente vai ter que deixar um aqui pendurado. Caiu carvão. Como se já não bastasse, né? Tem um monte de carvão aqui, caiu mais carvão. Mano, quanta coisa vai ter que fazer nesse lugar. Ele quer subir ali. Olha eles pegando carvão e levando, velho. Que incrível. Eu ouvi, acho que a gente vai ter que deixar um aqui. E antes de ouvir o resto, eu já tava dando. É, aparentemente não teve, não. Mas cadê o resto? Só tem dois. Abriu essa porta aqui. Olha, mais um. Volta aqui, bicho. Não vou te fazer mal, não. Só quero que você me ajude ali a levar os carvão. Seja meu escravo. Mas acho que é isso mesmo. A gente vai ter que usar esses caras aqui tudo pra levar o carvão. Ah lá, eles estão tudo levando carvão. Eu nem pedi pra eles fazerem. Eles já estão fazendo por conta própria. Ah, aqui é onde que a gente abriu a portinhola lá. Poderia ter uma garrafa pra cá, sei lá. É, acho que sozinho a gente não consegue abrir aqui, não. Ai, meu Deus, quase caí. Deixa eu ver o que a gente pode fazer pra cá. Pessoas, você botou o Willis pra trabalhar, fim de celular, e ele trabalha porque quer. Mas foi mesmo. Nem falei nada ali, nem joguei eles pra cima do carvão. Só andei pra cá e os caras começaram a levar o carvão já. E tem um boneco pendurado ali, sei lá. Ó, acho que definitivamente a gente vai precisar de alguém aqui. Alguma ajuda. Ai, ratos. Ai, o velho. O velho cego, ele ainda tem braço aqui. Então ainda que se passa antes da história principal.
Meu Deus, achei que ele ia enfiar a mão no buraco. Que não foi uma frase muito boa, né? Ainda bem que não levou ninguém. Pois é. Tem que apertar o botão ali. Ah, eu lembro dessa parte. A gente fez o caminho... Nossa. Caraca! Ia falar, pra alguém que não enxerga, ele tá vendo muito bem. O cara veio direto em mim ali e continuou me seguindo. Opa, seja muito bem-vindo, Matheus Todero. Ah, aqui a gente pra fazer barulho. Ah, tem um bonequinho aqui, um carinha. Pera, é um boneco só. Jurava que era o bicho. Tá, tem alguma coisa pra cá? Deu tempo. Mandaram os desenvolvedores lançar o DLC toda semana, todo ano. Uma semana não. Não dá pra fazer LN. É, então, o único problema é que esse jogo já acabou o suporte dele, né? Os caras lançaram em 2018 a última DLC, que em fevereiro de 2018. O jogo foi lançado em 2017. Então, tipo, agora já vai sair o 2. Raramente eu vejo alguém fazendo lives desse jogo. É. Eu comecei a fazer por... aleatoriamente mesmo. Olha o bicho ali. Tava ali tipo, mano, preciso de um jogo interessante pra jogar. Aí eu vi assim, Little Nightmare. O pessoal fala muito bem desse jogo, por que não jogar? E eu tô vendo por que falam muito bem desse jogo. Meu Deus, jogo muito incrível. E os meus bichinhos ficaram tudo lá atrás, né? Nem consigo fazer... cara, nem deu pra trazer eles. Ah, tem um bicho ali. Como é que a gente chega ali? Pera aí, a gente pula e ele pula junto. Vai, continua. Perigoso, foi. Tipo, eu não tive a sorte de jogar esse jogo ainda. Putz. Eu demorei 2 anos pra jogar também, né? Então, meio que... pra mim também demorou pra caramba. Mas eu já digo, hein? Vale muito a pena, mano. Vale muito a pena esse jogo. Mesmo... obviamente, comprar em promoção. Porque, tipo, o preço cheio dele é muito caro. R$80 pelo jogo que você vai fechar em 3 horas. E aí você ainda tem que comprar mais R$40 de DLC. E aí acho que dá umas 5 horas de jogo, pelo menos. Acho que não vale a pena, né? Imagina, você pagar R$130 para 5 horas de jogo só. Melhor comprar em promoção. Aí, tipo, em promoção sai R$20 do jogo, mais... R$20 a DLC. R$40 por 5 horas. Aí já... já dá pra... já vale um pouco mais a pena. Tá, que lugar é esse? É, tem alguma coisa ali em cima? Não. Tá, a gente vai ter que dar uns pulos aqui muito louco.
Eu tô... Algo me diz que não está certo isso aqui. Olha onde que eu estou pendurado. Literalmente no nada. E eu vou morrer. Peraí. Meu Deus. É, eu falei que eu ia morrer. Mas eu escalei o nada. Que diabos aconteceu ali? Olha, ajuda a empurrar. Tá, acho que definitivamente não é pra cá. O bicho vai ser esmagado. Ele atravessou a parede. Tá, acho que... É aqui mesmo que eu tenho que vir. Eu lembro de ter jogado, tipo, o começo ali. O começo eu também faço bem rápido. Mas só também. Vem cá, bichinho. Tá, vem cá que eu preciso da sua ajuda. Oh, caramba. Tá, abre a porta aqui pro seu irmão, sei lá, amigo. O que que vocês são do outro? Não sei. Ah, eu não consigo colocar você na esteira? Eu não consigo levar eles aqui. Bota aqui, bicho. Eu não tô vendo nada. Nem sei onde que o bicho foi parar. Já sei. Ha! Não tem mais escolha. Tá bom, gente, vambora. Agora tem que empurrar esse carrinho. Agora a gente consegue levar esse carrinho lá pra cima. Cadê os bichos? E aí, bichos? Cadê vocês? Os caras me largaram. Cadê o outro? Mano, o outro travou ali, esse é o pior. Acho que com dois não vai dar, não. Caraca, hein? Esse um aí faz diferença. Como é que eu vou tirar você daqui? Você bugou completamente. Os carvões estão bugados aqui. Olha, buga muito. Vou ter que reiniciar, mano. Checkpoint. Travou o jogo. Você consegue agarrar o bicho? É, então, aquele ali não tava. Não tava indo. Ah, agora voltou tudo normal. Aquele ali que tava na esteira não tava se mexendo de jeito nenhum. Mas agora vai. Não foi atropelado o outro. Meu, como um desse bichinho faz diferença, hein?
eles pulando junto comigo. Meu Deus, que bom. Calma lá, eu não sei se eu vou conseguir salvar, ajudar vocês aqui a sair desse lugar também. Espero que sim. Acho que dá pra abrir sim. Aí, dá pra abrir a porta. Nossa, agora vai, hein? Oh, ajudem a abrir aqui. Ou vocês não ajudam a abrir aqui? Eu nem cheguei a ver o jogo pra não ter spoiler mesmo. E aí ter a experiência agora. Por que você tá parado aqui? Tipo, vai trabalhar! Ai, meu Deus. Tá, temos mais três aqui. E aquele ali nem se mexe. Caraca, mano. Ah, tem mais três aqui. Voltou a funcionar. Mano, por que que você tá aqui parado? Você tá bugado também? Ele tava bugado. É, agora vai, acho, hein? Isso lá, por que você não tá carregando carvão? Eu tô achando que eu vou ter que ajudar mesmo. Deixa eu ver o que tem mais pra cá primeiro. Ah, é, tem essa escada aqui, eu não cheguei a subir. É, a gente vai ter que passar aqui desse lado e pegar mais bichinho, acho. Au. É, acho que eu não precisava colocar esses negócios, né? Um tá queimado. Nossa, lugar escuro. Não vai ser bom isso, mano. Esse barulho aqui vai chamar a atenção de alguma coisa. Provavelmente do velho cego. É exatamente isso. Ai, ai. Deixa eu ver, a gente consegue entrar aqui? Ai, tá queimado, né, o fusível. A gente vai ter que arranjar um novo fusível aqui, acho. O problema é que tá o velho aqui, velho. Oh, meu Deus do céu. Oh. Meu Deus, esse velho é muito chato. Ah, já era. Isso, nem vi nada. Mas ele me pegou. Ferrou muito.
Tá, mas o esquema aparentemente é andar devagar. Na hora que eu corri, o bicho me percebeu. Vou andar agachado. Ele só reagiu quando você usou a luz no rosto dele. Não, foi só a gente ter corrido, olha lá. Ai, meu Deus. Não passa a mão pra cá, não. E cuidado pra não pisar nos carvão. Já vai ter logo aqui, né, uns carvão. A gente precisa de luz aqui, mano, senão não dá pra ver nada. A gente vai ficar igual o velho cego. Não faz nenhum sentido esse jogo. Pois é. É um negócio muito louco. É como se fosse um pesadelo, né? Ah, meu Deus, ele tá aqui. Ele tá ultra atrás de mim. Ah, não tá não. Sobe as escadas. Tipo, as pessoas são maiores que as crianças. Assim, né? Criança geralmente não é alta mesmo, né? Mas realmente, esse cara aí tem os... Aí, os braços maior que a perna. Aí realmente não faz sentido nenhum. As crianças são tipo anã mesmo aqui. Não dá nem pra abrir as portas. Agora tá indo. Eu sem fusível já tá meio tenso de trazer a. De passar por ele. Mas depois que eu pegar o fusível. A gente consegue abrir a porta? Ah, a gente consegue abrir aqui o armário. Obviamente que o primeiro não está. Tem um banco aqui. Ah, pera aí, já sei. É aqui. Droga, não é? É sim. Achei que não ia dar. Não! Escorregou. Caramba. Agora vai, agora vai. Ai, meu Deus. Nossa, olha quanto fusível tem aqui. Você é louco. Meu Deus. Eu não tô enxergando nada. Ai, caramba. O problema é ter um que funcione. É, então. Deixa eu ver aqui essas gavetas. Caramba, mano. Esse fusível é pesado, hein? Tem que fazer uma escada aqui. Ah, não abre.
Ah, é esse fusível aqui que é o certo. Aí eu quebro, né? Eu arremesso ele. Quebrou. Agora vai ficar muito mais fácil, mano. Nossa, agora vai... Ai, meu Deus, facilitar muito. Mas agora a gente enxerga. Para de procurar aí, velho. O que você tá procurando? Droga. Ele se virou na hora. Não acredito, a gente vai ter que pegar... Ah, não. Ufa. Já tá aqui. Ia falar que vai ter que pegar de novo, mano. Ai, meu Deus. Quase pisei. Agora ele vai vir pra esquerda. Ele deu um peido, mano. Mas que maldito. Ele foi pra trás também. Nossa. Esse foi ridículo. Eu literalmente falei, ó, eu tô aqui. Ai, meu Deus. Que isso? Eu não consigo subir. Eu não subo a escada. Ai, não sobe aqui, mano. Ué. O bicho mudou de caminho agora? Que bom. Ai, caramba, ele tá vindo pra cá. Ele é mais rápido do que eu. Pior que lá no final tem a... os carvão no chão, né? De qualquer jeito. Vai fazer barulho quando eu chegar lá. Faz assim, então. Vai, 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 vai. Meu Deus. Caraca. Aí, a gente pode usar... Aqui é um elevador, né? Os bichos todos me esperando. Não, mentira, não tô não. Voltem aqui! Eles todos se esconderam. Dois se esconderam no mesmo lugar. Genial. Para de correr em volta. Para de correr em volta. Bota aqui. Droga. Não consegui surpreendê-lo. Aí. Não tinha tanta energia elétrica assim no jogo normal, né? É, praticamente não. Porque o jogo ele tinha tudo... de... com fogo, né? Lamparina e tudo. Não, o outro tá aqui. Quase não vi. Parece criança quando vai brincar de esconde-esconde. Pois é, mano. Os bichos malditos. Calma lá. Acho que se eu subir eles empurram, né? Eu errei. Não, eles não empurram. Eles não sabem nem o que estão fazendo. Tá, acho que definitivamente a gente tem que trazer esse negócio pra lá. Tem alguma coisa emperrando ele. São vocês, né, que estão emperrando. Sai da frente. Segura.
segura. Vai. Mentira, que agora você não vem pra cá. Vou ficar nesse cantinho só. Aí, caramba. Para de rabiscar aí, mano. Nossa. Agora ele pode voltar. Você é doido, mano. Esse puzzle aqui é absurdo. Apesar de todo mundo, acho. Ué. Mano, que diabos aqui, ó, na privada? Tem os bichos no... Sei lá. Mas pera aí, a gente ajudou... Não faz sentido, a gente ajudou os bichos pra eles ficarem tudo presos lá. Não é isso, acho. Eu que tenho que puxar a alavanca. Eles que passam. Eles que lutem. Ah, já sei. Caramba. Pronto, agora foi. Tá, vai lá pro elevador, vocês. Bianca, eu preciso da ajuda de vocês pra abrir essa porta também. Agora eles vão ficar aqui, só trabalhando aqui. Vai fazer os carvão. Leva os carvão. Nossa, tem muito bichinho já. Eu jurava que eu ia morrer agora. É, aparentemente acho que é o fim desse capítulo. Nossa, muito longo esse capítulo, ainda bem. Tem que valer a pena a DLC. Eles vão ficar ali. Pois é. Mas é só porque eles querem. Tem um aqui já. Cadê o bicho? Uai, brotou aqui uns três. Brotou um monte, mano. Quanto foi na promoção? Pera aí, eles estão fazendo e eu tentando ajudar, eles me tiraram. Saiu R$ 20. Com todas as DLCs e skins. Eles estão vendo a luz ali, né? Ah, aparentemente a gente pode vazar daqui. Espero que não apareça o velho de novo.
Caraca, a gente tá no mesmo elevador da madame. Não tem ninguém aqui em cima, não. É só um passarinho pro final à vista. Meu Deus, que capítulo foi esse?